comemorar 20 anos não é qualquer coisa. E o povo pode dizer o que quiser desse Congresso, dessa Câmara, desse Senado. Agora, se for falar alguma coisa da TV Câmara nesses 20 anos, é a TV mais democrática que eu conheço, que assegura oportunidade e as opiniões diferentes para todos, além de ser uma TV altamente cidadã. Parabéns!